Pessoal, a gente tá aqui com o Florencio, esse é nosso guia hoje aqui na Chapada dos Veadeiros, Cachoeira da Santa Bárbara, aqui nos Calungas. A gente vai conhecer. Daqui pra lá são quantos quilômetros de carro? Eu vou mandar 4,5 km de carro. 4 km de carro. Depois anda mais 2? Anda agora 1,5. 1,5 a pé? Ah, tranquilão. Pessoal, tranquilão. Vai dar uns 6 km de trilha, 4 de carro e mais 1,5 de a pé em trilha. A gente tá com um prédiozinho aqui no trabalho. Pegou aqui o pau de arara que fica mais fácil pra carregar. Valeu. E aqui tá meio nublado, hein? Prometeu que vai chover amanhã, que vai chover hoje não. Espero que não chova, hein? Porque tem um medo de tromba d'água. E aí, pessoal, a gente resolveu vir pra Cachoeira Santa Bárbara. A gente encontrou um casalzinho pra dividir a despesa. Aqui o guia é R$200. Pagamos 10 por pessoa pra vir de pau de arara, que é aquele carro ali, ó, pau de arara, mais R$50 a entrada do parque. Aqui a gente pode ver 3 cachoeiras se der tempo. A entrada fecha às 15, mas a gente pode ficar até umas 17. A gente pode ficar 1 hora em cada cachoeira mais ou menos, principalmente na Santa Bárbara. E as outras cachoeiras acho que é livre, mas é tranquilo. Florencio ali contou pra gente um pouco da história dele. Queria ter gravado, mas fiquei com vergonha. Entrou. Olá, boa tarde. Mas você quer ver a cachoeira dessa aqui? Gelada. Ah, menino, 5 minutos da cachoeira tá de bom tamanho. Vai, pode ir. Vai. Tá de bom tamanho. Vem, Deixa Breno. que eu filme esse celular. Vem. Aí, ó. O bichinho até é forte mesmo. E amanhã é 7 km segurando o cachorro no colo. É, breve. Nem tá vendo você carregando ele. Carregando o Bredinho no colo. Olha a preguiça dele, olha lá, Bred. Quero ver quando chegar lá, se vai ficar essa agonia toda. Né? Deixa eu passar na frente. Pra não cair. Pessoal, proibido tomar banho de ponta cabeça, hein? Acho que tá chegando aqui já na cachoeira. É aqui? Ah, tá, porque na foto era azul. Tá assim? Aí não vai estar azul não, vai Vai tá não? Uai, O guia tem que devolver o dinheiro. É, Ele uai. levar nós na cachoeira azul. na foto tava azul, na foto era azul. Não, tem que chegar lá, ué, não chegou ainda. Tem que conferir. Essa aqui é qual? Barbarinha. Isso aqui é a cachoeira Barbarinha, pessoal.
Trabalho pra levar um dog pra um lugar desse. Depois que solta o brejo. Aí, valeu, filho. Bora. Mamãe vai tirar. Olha ali, tá? A gente dá pega, Já aqui já? Oi? O quê? Aqui na Cachoeira Santa Bárbara. Mas não tá azulzinha como na foto, hein? Mas é porque tava chovendo. Aham. Eu quero ver a água balançando de lá e rodando em cima dela assim, ó. Sei. Aí é porque vem outra turma E outra d'água. turma d'água lá. Aí coloca a normal aí porque já parou. O Aham. rio da água vai ser esse. Aí dá tempo de ir embora quando acontece isso. E dá tudo embora. Aí se daí a pouco você vê a água começar a fazer isso aqui, ó. Ah, Aí é porque tá vindo outra turma d'água. Mas lá sai o... Tem um carrozinho que tá vindo, ó. Aí vai lá na frente desse jeito aqui assim, ó. aham. Aí porque tá vindo outra turma d'água. Aí tem que ir embora. Tem que subir correndo. Tem que ir embora. Dá tempo de subir? Dá tempo, é porque é o seguinte, a tromba d'água, quando dá uma chuva bem forte, ela manda aviso. Uma hora antes, 40 minutos Uma hora antes de ela chegar, Aham. ela manda o aviso. Que a água tá vindo. Tá vindo. Se você não detectar o aviso que ela tá mandando, Aham. aí quando ela chegar não dá tempo. Não dá mais tempo de correr. Não. Mas a água sobe aqui assim? Quando ela chega aqui, Aqui? Ah, Maria, então carrega todo mundo, ué. Não dá nem pra subir pra cá, não, ué? não, é por isso que você tem que estar atento. Aham. Se ela aumentar o volume, você tem que ir embora. Tem que ir embora correndo, né? Rapaz. Aqui é o ponto de apoio. Daqui a gente sai daqui e vai pra outra cachoeira. Depois de 1,5 km mais ou menos de trilha na Cachoeira Santa Bárbara, agora a gente vai para outras 2 cachoeiras que tem pra cima. Vê se vai dar tempo, né? Que agora que já são 16 horas já. Bem baixinhas. Eu nunca cruzei esse aqui. Então, a que eu adotei eu te